Tô nesse Starbucks que é diferentão. É um que eu escolhi, porque tava no caminho. Mano, esse Starbucks é muito lindo. É um novo Starbucks, novo conceito, aparentemente. Lindo, parabéns. Ai, ai, cadê o meu celular? Celular não, cadê meu? Vou voltar pra casa dormir, né? I've been very aware. Oh my fucking lord! No. Sigo sem fazer nada. Isso aqui é ovo falso. If you're not drinking, then you're not playing. Aqui tem ovo vegan, dá pra ver? Ovo vegan, queijo vegan e abacate. É um café da manhã vegan, mas eu não sou vegan, eu sou vegetariana. Só que quando eu posso, eu como vegan. E eu amo. Maravilhoso. Antes de eu colocar minha câmera pra carregar, minha sobremesa, blueberry e tâmara com pasta de amêndoa. Did you think about your bills, your ex, your deadlines, or when you think about... Deixa eu falar, eu vou entrar pra pegar meu café, mas eu não vou filmar, só vou pegar meu café e vou partir. I'm free, but I'm focused. Adorei! I'm green, but I'm... Eu preciso tipo de uma bandeja dessa. Nem sei pra que eu tô fazendo aqui, né? Preciso comprar umas coisas que estão faltando na minha casa. E uma das coisas que eu preciso comprar, que não tá faltando, mas eu preciso comprar, é tipo uma bandeja dessa pra deixar do lado da minha cama, pra colocar creme, essas coisas. Mas eu não gosto muito dessa. Eu amo, na verdade, mas eu não gosto pra colocar do lado da minha cama, porque parece muito banheiro. Vamos ver o que a gente acha. Essa eu amo. Putz, essa aqui eu amo. Meio um hospital. Amei, vou levar. Tem uma coisa que eu preciso, essa coisa é forma de gelo. Brennan, meu amigo, quebrou um quando ele tava bêbado e eu quebrei o outro. Quando eu tava bêbada, bebo uma vez ao ano, aí quando eu bebo, eu quebrei a porra do negócio. Só que tá muito caro, não vou pagar 5 dólares não, eu preciso de pelo menos uns 5 disso daqui. Na verdade eu acho que a coisa mais fácil de fazer seria comprar uma máquina de gelo, né? Meu Deus do céu, pra boca é isso? Eu amo essa marca, eu amo esses cremes, muito. Preciso comprar shampoo, eu experimentei, não lembro qual desses ficar uma vez e eu amei, só que olha o preço. Aí eu fico com dó de gastar esse dinheiro, então os que eu gosto são esses da OGX. OGX, falo, sei lá o nome. Mas o que eu gosto não tem aqui. Que é o de saquê. Não sei se foi edição limitada, não sei, nunca acho ele. Mas é o meu preferido. Ou se não tem nenhum desses, eu gosto do Pantene transparente. Tem no Brasil. O do Brasil eu prefiro até, inclusive. Mas é isso, pra quem pergunta o que eu uso no cabelo. Ah, eu usei esse aqui, ó. Esse Paul Mitchell azul. Esses dias na casa de um amigo e ó, meu cabelo ficou maravilhoso. E eu não sei qual shampoo eu vou comprar. Tô ferrada precisando de shampoo, não sei qual que eu vou comprar. Isso porque eu vim comprar um negócio, né? PS, fiquei uma hora dentro da Target. Comprei um monte de coisa que eu não precisava. Acabei de chegar em casa. Haul. É, cola de unha. Tinta de cabelo. Comprei duas iguais. Porque meu cabelo tá... Não repara que eu tô sem lençol, porque meu lençol tá lavando. Meu cabelo está...
todo zoado, cor diferente, preciso arrumar ele. Essa daqui é essa daqui. Não sei, peguei aleatoriamente. Eu não uso a mesma sempre. Foi literalmente aleatório. Experimentar. Eu amo essa marca e eu sempre preciso de chapstick, de hidratante labial. Unha postiça. Tô afim. Elástico, que eu tô precisando muito. Que tava na promoção, que é assim. Vou deixar lá da minha cama pra colocar algumas coisas, tipo pincel. Pincel não, doida. Marca-texto, várias coisas que eu preciso. Comprei isso aqui pra experimentar, que eu sempre preciso de sabonete facial. Pilha, sempre preciso. Comprei sabonete facial pra experimentar também, só que foi 4 dólares, por isso que eu comprei. Eu ouvi dizer que as coisas de pele da Elf são boas e muito baratas. Essa unha marrom, porque hoje eu vou sair de casa e eu tô num tema marrom hoje. E aí eu vou experimentar. Negócio de limpar pincel. Um Dymo, que eu queria há muito tempo esse daqui. E tava na promo, acho que foi 9 dólares. Um esmalte. Esse aqui é o Baby Blue. Que eu tô numa vibe de esmalte clarinho, bebê. Tô numa vibe lilás e agora eu quero usar isso aqui. Minha bandeja. Falou, agora eu vou descansar. Pegar meu lençol, colocar na minha cama, me arrumar. E depois eu volto. Ai, ai, eu amo ser geminiana. Olha o que eu fiz. Troquei a unha de novo. É a terceira vez hoje que eu troco a unha. Só queria mostrar que eu vou usar. Vai ser esse aqui. Vou usar essa máscara aqui porque eu tô cheia de espinha. Ela é ótima pra fazer detox. Comprei na Ásia, mas tem no Amazon, eu acho. Já volto. Tô amando isso aqui da Glossier. Eu tenho um show. E meu amigo que vai tocar falou pra eu ir bem extra. O que significa pra eu... Tô usando até base. Lingerie Depot e Skin Tint da Glossier. Vou contornar muito com Anastasia. Minha cor é Mink. Sobrancelha com delineador da Nars por pura preguiça, que eu não sei onde tá meus. Anastasia. Mesmo delineador no olho. Vou fazer do outro lado. É basicamente isso. Metade do olho pra fora. Eu esfumo com a mão. Tá aí minha franja pra quem pediu. Deixa eu falar. São 7 da noite agora. Tá muito calor. E eu só vou sair daqui às 8. Então... eu vou dar um tempinho pra terminar minha maquiagem. Eu vou usar isso aqui, eu posso fazer agora. Eu vou usar o Play Glitter da Glossier. Nunca usei. Minto, usei na loja uma vez, mas eu mesma nunca usei. Tô novinho. Que linda cor. Tô com esmalte grande, então não sei como vai funcionar com unha grande. Eu só quero botar aqui. Ah, eu deveria ter posto depois, né? Porque eu vou passar corretivo ainda. Burra!
Sei que esse glitter não é biodegradável, desculpa, não posso ser perfeita. Óbvio que esqueci que tava gravando, né? 8 da noite agora, minha franja já tá ficando oleosa. Tenho 40 segundos de memória no, na câmera. Shampoo seco da Lush. Tô com esse casaco que eu comprei no brechó, 10 dólares. Um vestido de alcinha. Minha bolsa Dior Settle e salto. Maybelline aqui, Maybelline nos olhos. Pera aí, que eu vou ter que apagar a coisa pra memória voltar. Pera aí. Oi. Vou passar um pouco de... um pouco mais, né? Porque eu já passei um monte de contorno, esse aqui da Kevin O'Quan, do Kevin O'Quan, da Kevin O'Quan, da marca do Kevin, I don't know. Isso aqui, ó, na bichectomia não é contorno, tá? Vocês perguntam? Não tenho bichectomia, inclusive queria, tentei fazer, minha médica falou pra não fazer, porque envelhece. Tá? Aos que perguntam o meu sonho. Mas eu confio na bicha mais do que eu confio em mim, né? Ah, boca, vou passar um gloss. Pera aí, deixa eu pegar. Oi. Então, deixa eu passar rímel. Tô passando da Maybelline, era pra ter passado antes. Nem saí de casa, meu cílio já está descolando. Essa pessoa que não sai de casa nunca. Nunca põe cílios postiços. Quando coloca, não sabe o que tá fazendo, claramente. Ai, eu queria uma coisa bem aranha embaixo, sabe? Qual que é o nome, gente? Meu corretivo na bolsa, meu rímel na bolsa. Se os cílios descolados colou, eu vou no banheiro, tiro, só passo mais rímel. Jogo segue. E eu vou passar gloss naked, esse gloss é muito antigo. Minha ideia era fazer uma coisa meio 90s. Ai, coitada dela. É isso. Um último splash de perfume. De perfume não. Body splash. Tô com um monte de anel na mão. Brinco dourado. Com sapato vintage da Chanel. E acho que falta mais alguma coisa. Minha boca parece que eu comi frango frito, essa é a ideia. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa. Sumiço. Desculpa. Que eu não tô mais acostumada a fazer vídeo. Não tô na minha melhor fase. Mas é isso. Deixa aqui sugestão de vídeo. Ou no meu Instagram, onde vocês quiserem.